Gabi. Nossa, acho que vai cair, mano. Que louco! Nossa, mãe do céu, parece que nós vai cair daqui do bicho. Olha que da hora. Mano, parece que vai cair, velho. Que da hora, chão! Vai deixar seu telefone cair. Olha, meu irmão. Ai, caramba, mano. Agora foi foda, mano. Giovaninha, gostou? Da hora, pessoal. Esse foi 10. Mandar um vídeo aí pra vocês.